Na semana passada, terminamos nosso jejum de 21 dias. As crianças e os juvenis também participaram. Na Videira Casa Grande, lá na Zona Sul, o encerramento foi com o projeto Samuel, em que as crianças levaram convidados muito especiais para a célula, seus pais. Falar em jejum, as ministrações tanto daqui de São Paulo com o pastor Wilson, quanto de Goiânia com o pastor Aloísio, estão disponíveis nos canais da igreja no YouTube. Vale muito a pena dedicar um tempo para ouvir o que eles disseram. Até aula sobre adoração você vai ver lá. Confere só. E toda música tem três partes. Você vê, tudo é três. Jesus poderoso. Vamos lá então. Começa com dó. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Essa é a harmonia completa. O mundo não gosta de harmonia. Aí quando fala de harmonia, eles falam, isso é música de igreja. Quando você ouve músicas que têm harmonia, seu espírito é ativado. Nessa terça-feira foi nossa aula inaugural do curso de Libras. Você ainda não se inscreveu? Vamos levar Jesus para o mundo do silêncio? Ainda dá tempo. Toda terça-feira, às 19h30, aqui na Vila Mariana. Espero por você. Tchau, tchau. Fala, galera dos Radicais Livres. Estou passando aqui para dar uma notícia mais que especial para vocês. Dia 21 de abril vai acontecer um grande marco nessa cidade, que será o nosso grande evento, a Convenção dos Radicais Livres para todo o estado de São Paulo. Para quem quer esse evento? Para toda a liderança dos Radicais Livres. Estará conosco o pastor Naor, o pastor Wilson, eu, junto com a minha esposa e mais uma equipe poderosa que vai abençoar a sua vida. Se eu fosse você, eu não me permitiria ficar de fora. Então corra o mais rápido possível, faça a sua inscrição e nós nos encontramos na convenção. Vão ser em três prédios simultâneos. Não fique de fora e você será grandemente abençoado. Convenção dos Radicais Livres, fazendo história na nossa geração. Jovens acelerados. E no final desta semana começa a nossa tão esperada imersão sobrenatural, que acontecerá no prédio de cada supervisão. Faça ainda hoje a sua inscrição. Há um mover tremendo esperando por você. Queridos, a programação vai ser o seguinte: sexta para os homens, sábado para as mulheres e domingo para aqueles que nós estamos orando, que serão convertidos em nome de Jesus. Estaremos todas juntas, você não pode perder esse mover. Deus está preparando algo grande. Gera expectativa no seu coração, convide toda a sua célula. Não deixe ninguém para o lado de fora, enche o seu coração de expectativa. Com certeza vai ser um dia que vai marcar a sua vida. Não se programe, não deixe ninguém de fora, porque o poder de Deus vai se manifestar naquele dia. Você verá sinais, maravilhas e prodígios, o que Deus preparou para mim, para você e para toda a sua família. Chama todo mundo, chama sua célula, chama os seus visitantes, chama os seus amigos. Serão dias incríveis. Então vem, só vem, pro sobrenatural de Deus. Deus te abençoe, se prepare para dias gloriosos. Deus te abençoe. Sabe, tem tribulações que está esperando o seu comando. Acabe e ela vai acabar. Mas tem outras que vai acontecer como aconteceu na segunda tempestade. Jesus não mandou parar. Ele andou sobre ela. As ondas estão acontecendo, o mar está revolto. Mas elas não vão me prejudicar. Ela não tem poder para me tocar. Não tem como uma tribulação te prejudicar, você dentro do propósito divino. Quem enxerga o reino de Deus como ele é, como Deus enxerga, ele pula dentro do propósito. E dentro do propósito, nada pode te prejudicar. Vamos!